Ô menino joia, beleza com vocês? Show de bola! Estamos aqui nessa nova atualização do Truck of Europe 3, galera. Acabou de chegar para nós aí, menino joia. Essa nova atualização para nós aí, desse jogaço para nós aqui, galera. Show de bola, né? A Wanda Software acaba de liberar então a nova atualização para cada um de nós. Então vamos dar aqui um início aqui, né? Na nossa pegada aqui, pessoal. Vamos ver o que veio de novo para cada um de nós aí. Pessoal, dá para ver de início que eu estou aqui num novo trailer, tá vendo, pessoal? Um novo trailer, né? Está aqui, show de bola. É isso aí, galera. Pode ver aí, ó. Estou indo lá para aquela famosa pedreira, galera. É isso aí, pedreira, né? Vou até baixar aqui esse eixo aqui para o negócio ficar bem forte mesmo, para a gente dar uma caminhada legal, correto? Então, vamos lá então, vamos dar uma saidinha de leve aqui. Eita, que negócio bonito, aí. Ó, show de bola, hein, galera? Ó, eita, estou aqui com o meu FH16, galera, FHzão 16 aí, indo em direção à famosa pedreira. Vou colocar na primeira pessoa aqui. Pessoal, uma pergunta: o que veio de novo na nova atualização do Truck of Europe 3, né? Do Truck of Europe 3. O que veio de novo? Vocês perceberam que veio 3 trailers, né? 3 trailers. Tá joia, galera? Entre eles veio o trailer que para poder mexer concreto, né? Transportar concreto, né? Veio tráfego de veículo inteligente com trucks, né? Com caminhões, né? Show de bola. Aí lá, dá pra vocês perceberem, dá pra vocês, galera? Dá pra perceber, não dá? Vou até dar uma paradinha aqui e colocar aqui na câmera de cima, né? Pra nós vermos aqui. Olha lá, galera. Olha lá, ó. Show de bola, hein? Ai, galera. Acaba de chegar pra nós aí. Opa. Peraí. É isso aí, ó. Olha lá, aí, galera. Ó. Aí, tá vendo lá, galera, como é que são as coisas? Show de bola aí, chegou para nós então essa nova atualização de tráfego inteligente. Gostei demais, show de bola. Que pena que não veio, pessoal. Foi, né? Tem pena que não veio, foi uma nova, né, a cidade, né, na rodovia. Houve também um melhoramento, né, na pedreira, pessoal. Estamos indo para lá agora, né? Essa viagem vai ser um pouco extensa, né? Tô indo para lá agora e aí vão ver lá, porque chegou também o som da pedreira, né? Chegou o som da pedreira lá. Então o som da pedreira chegou, galera. Então a gente vai ver o som do ambiente. Pode ser também, né, que tem também aqueles personagens lá, né? Aqueles operários lá. Vamos dar uma conferida, pessoal. Talvez pode ser que tenha chegado também. Aí, ó. Aí, galera. Olha só o caminhãozinho. Show de bola. Gostei. Aí sim, pô. Aí sim. Agora dá pra gente dar uma jogada boa. Aí, botou pressão de mão acima aí, ó. Ó. Botou pressão mesmo, cara. Show de bola, hein? Show de bola. Barrichello. Barrichello. É isso aí, galera. Show de bola. É isso aí. Eu gostei de ver. Não... Ih, pronto. Já tem acidente na rua? Achei que tinha acidente ali, pessoal. Achei que tinha acidente aqui, mas não tem acidente não, né? Então tá aí para nós então a nova atualização, né, do Truck of Europe 3, show de bola. Tá aí para nós aí, né? Tem caminhão, tem van, né? O ônibus continua, né? Mas tem uma vanzinha. Ah, a vanzinha chegando aí, tá vendo, pessoal? Aí. São de várias cores, pessoal. Van de várias cores que colocaram. Novos veículos, né? Aí, tá vendo? Novo veículo aí, tá vendo, pessoal? Né? Tem amarelinho, azulzinho, né? Novos veículos aí, gostei de ver, certo? Veículos de várias cores, né? Para nós aí curtirmos aí a nossa atualização, certo? Agora vamos conferir se tem alguns caminhões indo para a pedreira, né? Vamos conferir isso lá, pessoal. Vamos fazer uma viagem aqui bem extensa. Vou dar uma pressão aqui para poder ver se a gente consegue chegar até lá na pedreira para poder a gente dar uma conferida juntos, né, pessoal? Vamos conferir juntos lá se tem algo diferenciado lá, né?
Ó, opa, show de bola aí, pessoal. É isso aí, tá vendo? É isso aí, tráfego inteligente acaba de chegar para nós aí, né? Muito bem, muito bem. Isso aí, galera, show de bola. Eu acredito que deve liberar também aí, né, algumas rodovias, né, amplitude da pedreira. Então, galera, eu acredito que eles vão também, né, estar trazendo para nós aí essa novidade aí. Então vamos estar aguardando também as próximas atualizações, né? Toda vez que chega uma atualização, eu já fico já ansioso para vir outra, para liberar outra, para ver se a gente consegue dar uma, né, dar uma jogada aqui. Quanto mais a gente vê melhoramento no jogo, fica melhor para a gente estar compartilhando, né, pessoal? Fica melhor para a gente estar compartilhando com a galera aí, né, direitinho, né? E a gente tá jogando também, né? Porque se o jogo ficar parado, a gente perde a graça, né? Perde a graça de jogar, né? Mas se o jogo, vocês estão mexendo no jogo, tá sempre trazendo uma atualização aí, então vai melhorando muito, né? Vai melhorando muito. E isso é bom. Isso é muito bom, né? Quando os proprietários dos jogos, né? Os criadores do jogo, quando eles investem bem no jogo, acontece o quê? Então aumenta a jogabilidade, né? E, e com certeza a plataforma de inscrito no canal deles, né? Aumenta bastante, né? Isso aí. E a Wanda Soft está de parabéns, né? Ó, botando pressão no caminhãozinho, ó. Ó. Ô, companheiro, bom demais, né? Aí fechando vocês. Foi mal, meu amigo. Foi mal aí. Foi mal aí, né? E outra coisa que deram uma informação, pessoal, lá no Discord deles lá, né? Uma informação é o seguinte: o Truck Virtual é uma plataforma que sempre apresenta a maioria dos jogos, né, de caminhões aqui, certo? Eles mandam para lá para poder fazer o teste e depois eles liberam, né, o jogo pro pessoal tá curtindo aí, né? Então, pessoal, é o seguinte, eu acredito que eles vão também colocar, né, como eles já tem já no Discord deles lá já fixado, que eles devem também colocar tráficos de pedestres, né? Tráfego de pedestres. Então vai ser bacana, vai ser top, certo? O jogo tem um potencial enorme, certo? E a gente parabeniza toda vez que a gente joga, né, este game aqui, a gente fica vendo como eles criaram algo tão bacana mesmo, que dá pra gente curtir legal, pessoal. Dá pra curtir legal, aí ó. E os caminhões que eles colocaram são caminhões com várias, né, cargas. Olha aí, olha aí. São várias marcas de caminhão com vários tipos de carga, né? Show de bola. Olha aí, tá vendo? Olha o tanquezinho aí, show de bola aí. Muito bem, galera, muito bem. Acaba de chegar para nós então essa atualização aí, galera. Vai lá, dá uma apertada lá, atualiza e vai fazendo um vídeo aí pra gente estar curtindo aí. Valeu, galera? Pra gente estar curtindo, comentando, compartilhando aí com a galera. Certo? Valeu, galera. Show de bola. Valeu, garotada joia. Então eu agradeço vocês aí, agradeço a todos os inscritos do canal que tem dado uma força, tem dado like aí. Muito obrigado a todos vocês aí. Valeu, galera. Tamo junto aí. Opa. O carro mesmo, bom de freio, hein? Ah, menino. FHzão é bom de freio. Então, pessoal, olha aí como é que tá o jogo. Tá top de linha, tá suave, rodando lisinho. Ó, o stream ali, ó. Ah, menino, hein? Oh! Não pode elogiar demais. Pessoal, sabe o que significa isso aqui, pessoal? Isso aqui é um bug que tem. Você pode ver que na frente do caminho desse carro aqui não tem ninguém, né? Você pode ver que na frente desse carro não tem ninguém, não. Mas se acontece, isso é colisão, né? Isso aqui, ó, significa que aqui tem um veículo parado. Isso aí, tipo assim, é um veículo que eles apagam, mas o sistema ainda aceita, correto? Então fica como se fosse um veículo invisível, né? Aí esse veículo ele fica parado. Aí o carro vem e bate nele. Aí é por isso que dá aquela colisão misteriosa, né? Aquela colisão onde não tem nenhum veículo. Acontece isso aí muito no jogo. Isso aí no jogo eles não repararam ainda, né, pessoal? Isso aí no jogo eles não repararam ainda. Pode ver que ainda acontece
essa colisão misteriosa, sem ter nenhum veículo na rua. Você bate do nada, pum, bateu do nada, e como aconteceu ali agora, o carro bateu e eu bati no carro, né? Ainda bem que ainda não tem o sistema o sistema de danificar o veículo, porque se tivesse, vixe, o motor teria ido embora, né? Teria gastado um dinheirão para consertar. Mas estamos aí, show de bola. Olha só essa vegetação, show de bola, galera. Aí, muito bem, o caminhão tá top. Gostei gostei desse trailer, bacana, tá bonito, show de bola. Deram uma mexida legal, gente. Deram uma mexida legal no jogo. Tá rodando lisinho, bacana aí. Ih, rapaz, ó, viu? Pintou do nada, viu, pessoal? Dá nem pra fazer a ultrapassagem. O carro aparece do nada aí. Eita sua. Mas é isso aí, pessoal. Então, galera, vamos chegar junto lá na mineradora, na pedreira, certo? Estamos quase chegando na metade da viagem. Brincadeira, né? Mas tá chegando quase já na viagem aí. Vamos chegar lá na pedreira lá para conhecer, né, o barulho do ambiente. Como é que tá? Puxa vida, cara. Poxa, de novo, meu irmão. De novo, meu irmão. Puxa vida. Aí fica feio, né? Fazer um vídeo feio pro pessoal não pode não, né? Tem que fazer um vídeo top, pessoal, aí, pra galera top aí, ó. Pode fazer um vídeo feio não, né? Tem que fazer um vídeo bonito pra galera. A galera merece aí, ó, né? Os novos inscritos aí, pra galera tá inscrita no canal aí, que tem dado uma força. Eu acho que aconteceu um acidente aqui, porque o pessoal tá tudo parado aqui. Agora começou a andar novamente. Realmente teve alguma coisinha por aqui afora. Pessoal, eu tô ansioso que eles trazem pra nós aí novas ruas, novas rodovias aí. Pra nós aí, está curtindo aí. Show de bola. Aí, pessoal, desejei muito dirigir assim, ó, andando atrás dos caminhões, freando, controlando a velocidade. Show de bola. Show de bola, galera. Bacana mesmo, show de bola. É isso aí, ó. Top de linha. Aí, o tratorzinho ali funcionando. Aí, show de bola, galera. Muito bacana, hein? Colocaram bastante coisa no jogo. É isso aí. Pô, vou dar uma passadinha aqui, que isso aqui tá me... Ih, show de bola, isso aí. Desculpa aí, Juninho. Desculpa aí, Juninho. Dei uma pancada no carro do Juninho ali. Preciso dormir, mas eu preciso chegar lá na... Preciso chegar primeiro lá na pedreira. Depois chegar lá e eu durmo. Valeu, eu quero apresentar pra galera lá. Vamos conhecer juntos. Valeu, galera. Aí vocês podem até dar uma acelerada depois aí no vídeo. Direitinho, porque o vídeo tá bem longo, galera. Tá bem longo, hein? Bem longo. Valeu. Tá sendo uma viagem completa pra vocês aí. Valeu, galera. Pra nós conhecermos aqui então, né? Essa rodovia cheia de carros. Olha aí, as vans passando, os caminhões aí, ó. Ah, garota, aí ônibus, show de bola. É isso que eu tava querendo. Era disso que eu tava falando, pessoal. Era disso que eu tava falando. Show de bola. Agora só quero ver agora o que veio de novo na pedreira, né? Vamos ver o que veio de novo na pedreira. Show de bola. Olha só. Quem diria, hein? Quem diria acontecer trânsito aqui no Truck Off Europe 3, hein? Quem diria acontecer o trânsito, galera? Quem diria, hein? Bacana, galera, bacana, top de linha. Vamos nessa. Show de bola. É isso aí. Daqui um dia, pessoal, eles vão abrir isso aqui, tá? E vão abrir isso aí pra nós aí, ó. Eles estão trabalhando nisso aí também, tá, galera? Daqui um dia vai abrir isso aí, ó. Vai ter a amplitude do mapa, certo? Pra nós estar aí curtindo aí com a galera aí, ó.
Eita, e pra passar aqui agora, hein? Meu Deus. Ó. Mercedão passando. Ó. Ó. Ó, galera aí. Ó. Segura aí, bombinho. Segura aí, segura aí, segura aí, segura aí, segura aí que não sei que eu tô indo. Segura aí que eu tô indo, meu irmão. Segura que eu tô indo. Agora vamos lá. Pessoal, se vocês ouvirem algum barulho externo aí, né, além do jogo e a minha voz aí, é que eu tô em casa, galera. Tô em casa aqui, né? E o pessoal tá na faxina aqui, então tá acontecendo vários sonhos aqui que não é original do jogo não, tá, galera? Valeu, pessoal. Show de bola. Cara, eu não sou bom pra dirigir nessa câmera aqui, cara. Não sou bom de nada, de mais da conta não. Tá difícil demais de dirigir na câmera. Mas eu tenho que aprender. Tem que aprender para poder mostrar a vegetação, mostrar a rua. Ó. Ai, poeirinha subindo, hein? Ó. Ó o barulho de água. Que bacana, cara. Barulhinho de água ali. O pessoal realmente eles mudaram o som aqui mesmo. Já começou bem diferenciado mesmo. Gostei. Gostei. Agora vamos ver lá. Bem lá no centro da pedreira. Pra ver direitinho o que temos lá, né? Porque vamos escutar lá o som dos pássaros, né? O som dos maquinários funcionando, né? Direitinho. Aí, legal também isso vai ser se eles fizerem o seguinte: colocar uma ponte aqui desse lado, de um lado pro outro aqui, galera. Hein? Se vocês fizerem uma ponte também, hein? Fazendo igual a ponte Rio-Niterói, Rio de Janeiro, hein? Vai ser legal pra caramba. Show de bola. Fazer a ponte atravessando pro outro lado lá, né? Vai ser bacana demais. Cara, que top, hein? Ó. A placa do caminhão fica em cima. A placa do trailer fica em cima, do reboque fica em cima, hein? Show de bola. Show de bola, galera. Uma coisa que ainda não tô vendo aqui é os caminhões passando aqui, né? Aqui eu não vi os caminhões passando aqui ainda não, né? Não encontrei com nenhum carro aqui ainda não. Vamos ver direitinho, certo? Se vai ter algum tráfego de veículos por aqui. Poderia ter, né, pessoal? Para poder ficar legal, né? Poderia ter um tráfego de veículo aqui para poder a gente estar jogando direitinho aqui, vendo, né? Para poder dificultar ainda mais a nossa... tipo assim, para poder provar os motoristas mesmo, os caras brabos mesmo, os caras que botam para torar mesmo aí. Certo? Show de bola, galera. Então... Ó, olha só, gente. Olha como é que o negócio funciona, olha lá. Que isso, rapaz. Olha só, ó. Que bacana, cara. Que bacana. Olha os pneus como é que sobe e desce, ó. Ó. Galera. Show de bola, hein? Legal também, pessoal. Vai ser também trailers, né? Trailers, né? de animais, né? Transportando animais, né? Vai ser top também, galera. Vai ser muito top, hein? Transportando animais. Liga aqui o freio motor. Certo? E vamos embora. Sai da contramão, né? Senão não dá certo não, né? Sai da contramão não dá certo não, né? Show de bola. Vamos nessa, galera. Vamos nessa. Vamos torando. Aí, pessoal, um detalhe, hein? Isso aqui, ó. Freio motor aqui, ó. Era vermelho. Agora tá cor de abóbora. É um detalhezinho que colocou aí pra, né? Pra diferenciar, galera. É isso aí. Show de bola. Gostei de ver.
Top de linha, vamos que vamos, botando pressão aqui. Chegando aqui na famosa pedreira, a tão esperada pedreira. É isso aí, galera, show de bola, botando pressão aqui, vamos que vamos. Vamos que vamos. Ó, aí já aumentaram um pouquinho a frota aqui, ó. Tem carrinho parado aqui tudo. Aumentou as frotas ali de tratores ali, ó, de maquinários. Show de bola, já aumentou a frota de maquinários, né? Então tá. Isso aqui, galera, essa região toda aqui, ó. Eu acredito que aqui vai ser vai ter uns maquinários aí, colocando os maquinários em movimento, trabalhando, colocando os caminhões para poder puxar aí as pedras, né? Pedras, areias, né? Vai ser bacana demais, pessoal. Vai ser top, hein? Vai ser top, topzera. E vamos que vamos. A todo vapor. Botando pressão. Estamos chegando na pedreira, pessoal. Opa, opa. Ih. Ah, não. Ah, não. Ah, não, galera. Puxa vida aí. Ah, não. Onde eu coloquei o caminhão, gente? Pessoal, vou ter que fazer o seguinte: pagar uma grana, acertar o caminhão, acertar o caminhão e vamos que vamos. É, pessoal, vamos lá, vamos lá. Show de bola. Primeira pessoa, pra gente entender o caminho, né? Vamos ver se tem um operário sentado aqui. Vamos ver se os caras estão aqui. A princípio não tem operário não, pessoal. A princípio não tem operário não, né? A princípio não tem operário não, né? Mas o som... Olha o barulho da máquina funcionando. Não, o barulho da máquina tá funcionando, galera. É. Aí, galera. Chegamos. Chegamos demais da conta. Olha o barulho, ó. Top de linha, hein? Top de linha, galera. Top de linha. Ó, o barulho tá que tá, hein? É. O pessoal tá botando pressão mesmo na pedreira aqui. O pessoal tá botando pressão na pedreira. Botando pressão aqui para poder subir isso aqui, porque senão não vai não. Vamos fazer o seguinte, voltar aqui. A gente volta aqui que é melhor. Isso aí para poder dar um embalo, né? Isso aí, agora vai. Primeira pessoa. É, o pessoal tá trabalhando firme na pedreira, hein? Pessoal, vou ficando por aqui.
Valeu pelo vídeo aí, valeu por assistir conosco aí, valeu galera. Tamo junto, um forte abraço a todos e curtem a nova atualização do Truck Off Europe 3, pessoal. É isso aí, tamo junto, um abraço, fiquem todos com Deus e tamo junto, vamos lá.